Me chamo Rafael, tenho 32 anos e até hoje não consigo ouvir músicas com letra. Qualquer canção cantada se mistura com outra. Uma que ninguém mais parece ouvir, a cantiga. Aquela mesma que começou naquela noite de São João, há exatos 8 anos, quando eu e mais 3 amigos rimos de um aviso antigo da minha avó e decidimos zombar de uma crença popular. Desde então, a música nunca mais me deixou, nem quando durmo. Principalmente quando durmo. Cresci em Recife, no bairro da Encruzilhada, ironia que só fui perceber depois. Minha avó materna era daquelas senhoras de fala arrastada, cheia de ditos antigos, simpatias e uma fé torta entre a igreja e o terreiro. Ela sempre dizia: nunca canta em encruzilhada, menino. Se cantar, canta calado, que tem coisa que escuta mais do que gente. Eu ria, claro. Quem não riria? Criança com a cabeça cheia de televisão e celular, achava que ela vivia num mundo de lenda. Só mais uma superstição nordestina entre tantas. A verdade é que a voz dela ecoava toda vez que eu passava por um cruzamento de rua mais vazio, desses onde o poste pisca e o silêncio parece pesar. Mas naquela noite, naquela maldita noite, resolvemos desafiar. Estávamos no Alto José do Pinho, num morro que dava vista para os fogos da cidade inteira. Tinha forró tocando em todo canto, cheiro de milho assado e cachaça forte. A festa estava boa. Era a primeira vez em anos que eu revia a galera da adolescência, Betão, Juca e Duda. Todos meio perdidos na vida, mas naquela noite éramos só amigos e gargalhadas. A garrafa já estava na metade quando paramos numa encruzilhada perto da ladeira do Barbalho. Betão, rindo, disse: rapaz, vamos testar o mito da tua avó, Rafael? Canta aí. Eu, com o orgulho e o álcool no sangue, não hesitei. Peguei um refrão bobo de uma quadrilha antiga e cantei. Alto, olhando para cima, gargalhando. Duda filmou com o celular. Betão bateu palma. Juca fez uma dancinha. Parecia uma piada. Só que no segundo verso algo estranho aconteceu. A rua ficou silenciosa demais. Até o som dos fogos pareceu longe, abafado. Senti um arrepio forte. Não daqueles do frio, mas daquele tipo que vem com vergonha ou aviso. No vídeo que Duda gravou, meu canto é nítido. Mas ao fundo tem outra voz, fina, arrastada. Como se uma mulher cantasse junto comigo, mas fora do tempo, quase como um eco desafinado. Na hora a gente não percebeu. Voltamos para a festa, dançamos, bebemos mais. Dormi na casa de Betão. Tudo parecia normal, até o dia seguinte. Acordei com a cabeça latejando e a melodia na cabeça. Mas não era o refrão que eu cantei, era outra cantiga. Uma que eu nunca tinha ouvido antes, mas que parecia presa no fundo do ouvido. Como se alguém cantasse de dentro da minha cabeça. Um ritmo repetitivo, antigo, quase infantil. E ela não parava. Tentei tomar banho, escovar os dentes, conversar. Nada abafava. Liguei o rádio para distrair, mas ela se sobrepunha a qualquer música. Até as falas das pessoas começaram a se misturar com a melodia, como se a voz me acompanhasse por trás do mundo. No início, pensei que era ressaca, depois que era alguma alucinação leve. Fui no posto médico, depois em otorrino. Ninguém achava nada. Fiz exames, tomografias, audiometrias, tudo normal. Mas a música seguia igual. Toda noite mais alta, toda manhã mais clara, como se estivesse tentando me ensinar a letra completa. Na semana seguinte àquela noite de São João, tudo parecia continuar normal por fora. As ruas seguiam cheias, os ônibus lotados, o calor cortando a cidade feito faca. Mas dentro de mim, não estava certo. A cantiga não parava. E o pior, parecia mais clara a cada dia. Era como se alguém sussurrasse a mesma melodia no fundo do meu ouvido, dia e noite, sem pausa. O tipo de som que não se apaga nem com silêncio. Nas terceiras ou quartas madrugadas, acordando suado, ofegante, com a música ecoando dentro da cabeça, comecei a ter medo de dormir. Quando o corpo finalmente apagava, eu sonhava com a mesma mulher, sempre de costas, cabelos pretos e longos, vestido molhado grudado no corpo. Ela andava descalça pela rua onde a gente cantou.
E mesmo no sonho, ela cantava também, os mesmos versos. Comecei a evitar música. Imagine só, eu, técnico de som, apaixonado por percussão, deixando de ouvir até forró no fone. No trabalho, pedia para cuidar só da parte técnica dos cabos, montagem. Evitava lidar com microfone, retorno, caixa acústica. Tudo parecia piorar quando havia música ao redor. Era como se ela se misturasse com tudo. Minha rotina mudou sem que eu percebesse. Dormia pouco, comia menos ainda. Meus amigos notaram, Duda principalmente. Ele me ligava quase todo dia. Duda disse pelo telefone: "Cara, tu tá estranho, foi só brincadeira. Tá pirando, é?" Mas ele não sabia explicar por que também sonhou com uma mulher na noite seguinte à brincadeira. Disse que acordou com o rosto molhado, como se tivesse chovido dentro do quarto. Depois disso, nunca mais tocou no assunto. Voltei para casa da minha avó sem avisar. Eu precisava conversar, sentar na cadeira de palhinha dela, ouvir aquela voz que nunca treme. Ela me recebeu com os olhos já entendendo tudo. Minha avó falou: "Tu cantou, né?" Eu respondi: "Cantei." Ela perguntou de novo: "E onde foi?" "Numa encruzilhada, avó." Ela fez um breve silêncio e perguntou: "E tu tava com riso ou com raiva?" "Com riso," respondi, já meio envergonhado. Minha avó balançou a cabeça devagar e comentou: "Tem coisa que mora em lugar que não é nem de um lado nem de outro, nem rua nem calçada, nem dia nem noite, lugar de passagem. Cantar ali é como abrir porta sem saber o que tem do outro lado." Ficamos em silêncio por uns minutos. Ela então se levantou, foi até o quartinho dos fundos e voltou com um pano vermelho dobrado. Dentro havia uma garrafa de cachaça com folhas de arruda, uma vela metade preta, metade branca e um punhado de farinha. Minha avó me entregou o embrulho e disse: "Não resolve, só acalma, mas já que tu abriu, agora tu tem que fechar." Perguntei confuso: "Fechar como?" Ela respondeu com firmeza: "De noite, tu acende essa vela, bebe um gole da cachaça sem cuspir, espalha a farinha do lado de dentro da tua porta. Fica calado, não responde a nada, nem se ouvir teu nome, nem se parecer comigo." Essa última parte me arrepiou, mas segui o ritual. Fui para casa, fechei tudo, desliguei o celular. À meia-noite em ponto, fiz como ela ensinou. A cachaça queimou a garganta, a vela deu um estalo quando acendi e a farinha espalhada na entrada parecia formar um desenho sem querer. A cantiga naquela noite ficou mais longe. Não sumiu, mas ficou abafada, como se eu estivesse ouvindo ela debaixo d'água. Dormi. Pela primeira vez em dias, dormi de verdade. Na manhã seguinte, voltei até a casa da minha avó para agradecer. Falei: "Vó, parece que funcionou, eu dormi, a música estava longe." Ela me olhou de canto de olho e respondeu: "A música vai tentar voltar. Ela não quer que tu só ouça, ela quer que tu aprenda, que tu repita." Fiquei em silêncio, depois perguntei: "E se eu aprender?" Ela me encarou de novo e disse com frieza: "Não aprende." Na volta para casa, comecei a prestar mais atenção nas esquinas. Em certos cruzamentos, dava para sentir o ar mais denso. Não sei explicar. Como se o tempo ali fosse mais lento, como se alguém te olhasse sem estar ali. Passei a evitar certos caminhos. Tomava desvios mesmo quando chegava atrasado. Um dia, voltando do trabalho, vi uma criança de uns 8 anos sentada bem no meio de uma encruzilhada perto de casa. Sozinha no fim da tarde. Ela cantarolava, mas não era uma cantiga qualquer. Era a mesma melodia. Ela me viu e sorriu, e seguiu cantando. Foi a primeira vez que percebi: eu não era o único. Não vou mentir para você, a cantiga nunca parou completamente. Ela ainda está aqui, em algum canto do meu ouvido. Um som baixo, constante, como se viesse de dentro das paredes ou do forro da casa, mesmo quando tudo está em silêncio. Já faz mais de 8 anos desde aquela noite de São João. O tempo passou, as coisas mudaram. Já morei em 3 bairros diferentes, mudei de trabalho 2 vezes, tentei namorar, tentei viver como se fosse normal. Mas nada do que eu faça faz a música desaparecer de vez.
Tem dias em que ela some por algumas horas e eu penso, acabou. Mas basta alguém cantar perto de mim, até uma criança cantando quadrilha na escola ou um vendedor de pamonha gritando na rua, que ela volta, sempre volta, como se estivesse apenas esperando uma brecha. Nunca consegui decorar a letra toda e talvez esse tenha sido o meu único acerto, porque a melodia tenta todos os dias me empurrar palavras novas. Às vezes acordo com um verso que nunca ouvi antes, mas que parece fazer parte de mim. É como se a música não estivesse fora, mas dentro. E de certo modo, ela está. Depois daquele episódio com a criança na encruzilhada, eu evitei o assunto por meses. Voltei a trabalhar com som, mas sempre cuidando da parte técnica, sem encostar em microfone. Repeti o ritual que minha avó me ensinou por mais de 1 ano, toda vez que o som aumentava demais. Aquela vela, aquela farinha, a cachaça amarga, foi o único jeito de manter a cantiga num volume que eu conseguisse suportar. Nunca contei isso para ninguém além da minha avó. E ela também não me pressionou. Só dizia de vez em quando: enquanto tu respeitar, ela respeita. Mas se tu tentar dominar, ela domina. Essa frase ficou comigo. Hoje em dia, aprendi a respeitar. Não provoco mais. Não canto em encruzilhada. Não repito o refrão que aparece do nada na cabeça. E, principalmente, não sigo música que não sei de onde veio. Parece simples, mas não é. Teve um dia, há uns 2 anos, que eu quase quebrei isso. Estava voltando para casa, cansado, e do nada a cantiga começou a vir forte, clara, quase bonita. Eu estava no ônibus e por um segundo senti vontade de cantar. Era como se aquilo fosse parte de mim, como se cantar fosse libertar alguma coisa. Só que na última hora me lembrei da voz da minha avó dizendo: não aprende. Mordi a língua, literalmente. E a música sumiu por uma noite inteira. Hoje, vivo em paz com ela, ou quase. Ela ainda canta, às vezes mais forte, às vezes como um zumbido fraco. Já aprendi que ela não quer ser ignorada, mas também não quer ser desafiada. Quer existir, só isso. Como se eu tivesse virado o rádio de alguém que ficou preso entre mundos. Já aceitei. Não é loucura, não é maldição completa. É só o preço de ter cruzado uma linha que ninguém devia cruzar rindo. Se você está ouvindo isso agora e um dia se encontrar num cruzamento vazio à noite e bater aquela vontade de cantar, não canta, por mais besta que pareça. Por mais que a voz dentro diga que é só uma música, porque tem coisa que escuta, e quando escuta, não esquece. E se algum dia você ouvir essa mesma melodia, baixa, insistente, já vai saber. Ela escolhe quem ouve, e depois que começa, nunca mais para.